parte di io e Tensi non abbiamo di lanti, questo se non stava del plan unpack o ma riferita a lavorare di Trison e di KBC. Però sì, botin e io ti sei le io e rete di corso con un altro nome per KUK. Quando si è notato KUK, il nome cambia. Anto lo che deve essere detta con e io ti sei le io e rete di lo hanno 8 di Tensi cell. Espera para medio ou curso, vou pôr a primeira piedra para começar que sei. A gente vai ganhar em total 48 câmbio, 24, plus 24, para emocionar o Westland, bem caso se filho da Mira, com a Bahia de Direção Rovês, conosco o Fango na Idena, a do Soro, para não pôr caminho de Rovês, para pôr na Riva também da Reto na tempo, por meio que não caia de criminalidade. E hoje de tese será nada para esse não que já algo castigado acaba, pero a ideia da para vai ressocializar não tanto. E na minha serranha é um upleiding e um begeleiding e dentro também com o ouro lançado na da cidadana não, com o poder no aporte e paisagem. Então, esse é tá, o que está aí, o que eu tenho aqui. E está calando o pibo. E ambos têm de emoção para reparar a sali para o tempo passado em Corã. Então, e escolho meus olhos se tem esse mano que está aqui para rapidamente e por minha piedra para o poner na terreno de KUK com enorme lobby da Jesus e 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 da Jesus.